Oi, eu sou a Ju do GM Books e sejam bem-vindos ao meu canal. E eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11 coisas para abrir. Oito são do meu aniversário e três são da Companhia das Letras. Vamos lá? Esse é o caos que fica depois de um unboxing, gente. Vou guardar todos os bilhetinhos e o resto vai ser guardado para reutilizar para presente. Bom, se você não me conhece, sejam bem-vindos a esse canal. Eu tenho esse canal já faz um tempo, desde eu acho que 2020. Meu Deus. Aparentemente, quando eu faço aniversário, é tradição nossa vocês me darem presentes. O que, assim, me deixa muito feliz, muito emocionada, mas que eu sempre digo que, assim, vocês não precisam pensar em me dar presente, gente. Se vocês me desejam, assim, um bom dia, já tá ótimo. Se vocês pensam em mim no meu aniversário, já tá maravilhoso. Então, por favor, não se sintam obrigados a me dar presente nenhum. Mas, como vocês me deram, e eu, uma forma de agradecer é abrindo e mostrando toda a minha felicidade, estou aqui. Eu tô tentando pôr numa ordem, mas assim, chegaram muitos ontem quando eu tava em casa. E assim, já vou avisar, se você não é inscrito, eu tô um pouco lelé da cabeça hoje. Eu tô assim, gente, num nível que é... Eu tô cansada, tô muito cansada, eu trabalhei o dia inteiro, desde as 8 da manhã hoje. E já tá tarde, e eu quero muito abrir, porque eu quero muito que esse vídeo seja entregue pra vocês logo. E eu acho que as últimas coisas chegaram. E, enfim, é isso. Eu geralmente não faço unboxing, a não ser quando eu recebo de vocês, ou no meio de vlogs, né, ou deixo pro Instagram e o TikTok. Mas eu tô aqui pra fazer isso, porque eu acho que é muito especial quando vocês me mandam coisas. Eu coloquei os da Companhia das Letras aqui, porque eu passei no correio e fui pegar. Só por isso, não tem nada de mais especial entre eles. É os de parceria, né, que eu recebo. Não sei o que é, porque não são os que eu escolhi. Vamos lá! O primeiro que chegou foi esse aqui, que eu tinha aberto no começo de setembro, porque eu não imaginei que seria uma coisa de aniversário. Mas eu vi que era pelo bilhetinho, então eu não abri, eu não sei o que é, de Ana Caroline Soares. Ana, muito obrigada, não precisava marcar como presente, mas enfim. Ai, meu Deus! Olha esta capa! Eu nem lembro, gente, eu nem sei mais o que tem na minha wishlist, eu sou assim, eu sou caótica, tá? Mas enfim, esse livro se chama Um Amor de Filha e é da Autêntica Contemporânea, muito chiquérrimo, enfim, vamos ler o que tá aqui atrás. Lembrei dos álbuns, das fotos, sim, casei com um homem que quis, se não fosse o Zorab, teria sido com alguém parecido. Tudo teria sido parecido, casamentos, costumes, alguém capaz de seguir comigo? Dava para ser diferente? Gente, que capa linda! Sério, eu quero um quadro. Ela é de São Paulo, a querida, e esse é o primeiro romance dela. Lindérrimo, tá? Estou apaixonada por essa capa. Muito obrigada, Ana. Obviamente, como eu sempre faço, pra sempre lembrar quem me deu, apesar de eu ter uma ótima memória, eu colo na primeira página. Obrigada. Tem essa caixa enorme, que não parece ter nada muito dentro, porque ela, assim, é uma caixa enorme pra quase nada. Mas vamos lá, vamos lá, vamos ver o que é. É perigoso eu com um estilete, né, gente? Desculpa, eu sei que as pessoas ficam um pouco nervosas comigo com isso. Literalmente a Amazon quis colocar um monte de papel, não sei porquê. É isso. Gente, vocês não precisam embalar presente. Ai, socorro. Da Belle Neves. Ah! Vamos ver. Tan, tan, tan. Vou mostrar primeiro pra vocês. Eu vou tentar. Eu tava louca pra esse livro há muito tempo. Esse é Meninas e é a cara dela me enviar esse livro, juro pra vocês. Esse é Meninas, da Lyudmila Ulitskaya, e se eu não me engano, ela é ou da Rússia ou da Ucrânia, eu não lembro mais direito, eu coloquei faz um tempo, mais um da editora 34 aqui pra mim,
Acabando com as unhas que eu fiz hoje, tudo bom? Tudo bom. Mas ela combina com as minhas unhas, né? Eu uni 6 contos que formam um ciclo de histórias perfeitamente arquitetado pela autora. Ambientado em Moscou, no período próximo à morte de Stalin, em 1953, os contos são protagonizados por meninas de 9 a 11 anos de idade que aparecem e reaparecem na peculiar sequência das narrativas. Lindo! Tô muito feliz, muito obrigada. Aí, eu acho que foi esse aqui. E esse aqui não é livro, gente. Eu não sei o que que é, tá? Mas ele não faz barulho de livro. Então, assim, desde que ele chegou, é o que eu tô mais curiosa pra abrir, só porque não é livro. Eu tô muito intrigada com... Ai, me deram esmalte! Que delícia! Eu tô amando a minha era de pintar as unhas, então eu fico muito feliz! Esse aqui bem verão, dourado. E esse aqui é um dourado mais pink. Ficaria lindo nessa minha unha esse dourado, esse glitter mais rosa. Aí um mais pink ainda, mais perolado, assim. E um transparente. Eu tô amando passar esse glitter transparente por cima também das minhas unhas. E um metálico lindérrimo da Impala. Não vai dar pra ver tão bem nas coisas, né? Meu Deus, cara. Foi tudo da banana, Isa. Banana maluquinha, velho. Te amo, banana. Sinto muita saudade de você. Sinto saudade de todo mundo que me acompanhava assim, seguido nas lives da Twitch, gente. É como se mudar de longe de uma família, porque pra mim vocês eram uma família, né? E assim, eu só consigo fazer pouquíssimas lives hoje em dia, mas saiba que assim, eu penso em vocês sempre, de verdade. Não é da boca pra fora que eu falo que eu tenho saudades. Apenas eu realmente não consigo. Eu já não lembro mais a ordem das coisas que chegaram. Vou abrir esse aqui. A Amazon é uma lasqueira. Olha, me deram um negócio sem pôr, sem embalar o papel. Pra que fazer isso? Hein? Amazon, pra quê? Pra que fazer isso? Eu não consigo entender, de fato, eu não consigo entender. Dito isso, eu tenho o link da Amazon se vocês quiserem comprar alguma coisa com o meu link. Esse aqui é da Camille! Obrigada, Chuchu! É Animal, da Lisa Tadeu, que eu quero muito ler. Quem sabe eu leio pra esse Halloween. E já ouvi falar muita coisa desse livro, mas vamos ler aqui. Deixa eu te falar uma coisa. Homens adoram crueldade. Faz eles se lembrarem de todas as vezes que os pais deles não os acharam bons o bastante. Crueldade cai melhor em uma mulher do que no vestido preto. Obrigada, Camis. Vamos pra este aqui. Eu acho que esse não vai precisar do... Ou vai? Ai, meu Deus. Esse veio embalado, mas também eles nem fecharam. Ai, ai. Viri Lacerda, Joazito, pessoal do Catarse em massa aqui, meus amores. Obrigada, Vini. Te adoro, viu? Vamos ver. Tcharam! Esse é Coração Subterrâneo, Poemas Esquecidos, da Olga Savary. Muito capa primavera barra verão. Amei! Amo receber poesia. Fico muito, muito feliz. Muito obrigada, Vini. Também vou guardar o bilhetinho dele aqui dentro. Tem uma poesia aqui atrás. Perderam-se num longo sono de espera. Olhos cansados de mil anos perderam-se. As palavras circularam pelas praças, vêm nos jornais, nos telegramas, na memória. Mas perto, o silêncio empoeirou-se a toda volta. As palavras exasperadas. Onde? As palavras não existem. O que existe é só a espera delas. Na estrada, a lua envelhecendo e os olhos fincam a noite para ver além da noite ruínas de um mistério, o silêncio. Esse Amazon se prestou mais um pouco. Esse aqui, vamos ler o coladinho. Mandy. Ai, Mandy. Mandei mensagem pra Mandy esses dias que ela me mandou parabéns. E assim, morro de saudade. Não há cadeado que possa colocar na liberdade da minha mente um teto todo seu. Esse livro eu coloquei na minha wishlist na época da faculdade. Porque eu li uma parte dele para um trabalho.
que não era meu para apresentar, era de outra pessoa, mas eu fiquei bem curiosa. E eu gostei muito da ideia, assim, eu tenho muita curiosidade de ler esse, mas eu queria na versão da Antofágica. Daí, tá nessa versão mini, muito fofa, muito obrigada, Mandy. E a cara da Mandy me dá uma versão da Antofágica, porque, assim, quem não sabe, a Mandy é viciada na Antofágica. Ela é uma das minhas vendedoras antofágicas. E já colei aqui. Muito obrigada, Mandy, te amo. Ai, quebrei. Não, quebrei mais. Consertei. Gente, vocês têm que parar de gastar com papelzinho comigo. Ai, esse não veio nada pendurado. A Amazon comeu meu papel, eu acho. Ai, tá aqui. Consegui não ver o livro. I don't know about you, but I'm feeling Juzinha birthday. Uau! Uma banana. Que não sossega, além de ter me mandado uma coleção inteira de esmaltes. Tcharam! Tcharam? Príncipe da Névoa, do Carlos Ruiz Zafón. Eu quero muito ler esse livro, é do autor da Sombra do Vento, que eu já li. E, enfim, uma casa na praia abriga um mistério inimaginável. Em 1943, a família do garoto Max Carver muda para um vilarejo no litoral por decisão do pai, um relojeiro e inventor. Porém, a nova casa dos Carver está cercada de mistérios. Atrás da casa, Max descobre um jardim abandonado que contém uma estranha estátua e símbolos desconhecidos. Fiquei muito curiosa pra ler isso. Verdade. Obrigada, banana. Te amo, cara. Mais um aqui. Vamos lá. Já tô vendo que tá embalado também, gente. Vocês são malucos. Mas eu amo vocês, tá? Ui, ui. Esse livro é grandão. Ah, não. Tem dois. Meu Deus do céu. Parabéns para a mãe de planta mais que maioral, de Phelps, porão 124. O Phelps e a Mandy brincavam que eles estavam guardados no meu porão. Vamos lá. Tchan! Ah! Oh, esse também é um livro que eu tive que ler para a faculdade, só que eu não li, eu não consegui ler. E daí eu vi a discussão sobre ele e eu fiquei assim, louca para ler. E é muita cara, tipo assim, nome de primavera e capa lindérrima. Capas que eu teria em pôster com certeza absoluta. Sério, que coisa linda. Ele, inclusive, é leitura obrigatória da FUVEST, que é um desafios, né, da maratona. Nesse romance sobre ambiguidade de uma trajetória assombrosa, de Jamila Pereira de Almeida se detém sobre a vida de um capitão de navio negreiro que, na aposentadoria, se dedica a cuidar com amor e afinco do próprio jardim. Uma história que une de forma dolorosa o passado de Portugal, África e Brasil. Eu amo as capas da Todavia. Queria todas num pôster. Agora eu entendi porque ele falou mãe de planta, juro. Lemos essa autora no Catarse e foi uma baita leitura. Estou muito curioso para saber o que vai achar desse livro dela. Eita, viu como o pessoal do Catarse estava em peso? É da Rosa Monteiro? Ah, eu tava louca para ler esse livro! Ele é muito, pelo que assim já vi as pessoas indicarem, ele é muito Crazy Girls Female Rage. Então, assim... Rosa Monteiro foi um dos meus livros assim, mais achados, no sentido de tipo uma literatura engraçada e gostosa, não tão pesada, apesar de falar de coisas pesadas, que foi boa sorte da autora, né? Que a gente leu pro Catarse. E, enfim, essa capa é lindíssima também. Um livro fascinante, escrito com inteligência, erudição e enorme simpatia sobre laços entre psicologia, criatividade e solidão. Quero ler todos agora, eu quero falar tipo assim, tchau pra minha CBR da maratona e oi pros livros de vocês. Vocês são muito incríveis. Agora eu acho que só ficou os livros da Companhia das Letras. Então, queria agradecer de verdade todo mundo que pensou em mim, vocês que me mandaram mimos, muito, muito obrigada, o pessoal da Twitch que ainda lembra de mim. Eu amo muito, muito vocês, assim, Catarse, vocês, né, são a minha dedicação, a gente tem um clubinho por lá onde a gente lê um país por mês e eu já queria deixar passando aqui o pessoal que assina. E agora eu vou das Companhias das Letras, que eu não sei do que se tratam, porque não foram livros que eu pedi, então vamos lá. Vou abrir primeiro esse, eu acho, vai. Não sei, eu tô por feelings.
Margem da branquitude, a presença da ausência da Lila Moritz Schwarzart. O pacto das imagens, aludido pela autora nessa obra tão importante, que é desnudado a partir de uma leitura de representações visuais da branquitude. Ai, tem os quadros! Gente, tem os quadros, tipo, sabe? Eu não sei se dá pra ver, na verdade. Tá de noite, né? Tipo assim... Aí agora, vamos desse, eu acho. Não vi. Tem outra coisa dentro. Meu Deus. É o livro do James Baldwin. Ai, eu amo James Baldwin. Eu vi porque ele tá aqui atrás. Da próxima vez, o fogo. E eu tava louca pra ler um livro dele. Não tô acreditando. Companhia das Letras. Que completa maluquice. Meu Deus, vem mais coisa. Vem um cadernetinho. Todo escrito James Baldwin. Meu Deus. Gente, pra quem não lembra, e vem alguns marcadores. Tudo bom? Tudo bom, né? Tem mais outro marcador aqui. Paleta de cores maravilhosa, viu? Pra quem não lembra, neste canal, fui uma pessoa muito fã do Quarto de Giovanni. Ainda sou, né? Amo muito esse livro. E sempre falo que quero ler mais James Baldwin, mas os livros dele são um pouco carinhos. Eu tô muito feliz por ter recebido. Muito obrigada, Companhia das Letras, por esse carinho. E agora o último. Tchan, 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 tchan. Eu ganhei a prova antecipada para divulgação da Sally Rooney. Eu vou ter que pôr esse livro na frente de todos. Outra autora favorita minha, né, gente? Diferente de muitas pessoas, o meu favorito é Conversas Entre Amigos. Ele me destruiu. Inclusive, até hoje eu falo e digo e penso que a Frances, que é a principal protagonista, né, de Conversas Entre Amigos, ela é a pessoa que, assim, a personagem que mais me escreveu desde que eu existo, assim, e consegui ler. Então, assim, eu tô muito feliz! Eu estou muito feliz. Este livro está em fase de revisão. Bicho, eu tô muito chique, bicho. Eu vou guardar isso pra sempre. Vocês não têm noção. Se mesmo se eu não gostar, eu vou guardar isso pra sempre. Gente, muito obrigada, Companhia das Letras, obrigada. O carinho, obviamente, pelos meus inscritos é ainda maior, porque se não fossem meus inscritos, o que seria deste canal, não é mesmo? Agora é hora de empilhar todos eles. Ficou pesado. Muito obrigada, gente. Eu amo muito, muito vocês. Lembrando que tá rolando sorteio, porque o canal chegou em 20k. Então, apareçam por lá. Todo mundo que é inscrito tem direito a participar. E é bem fácil as regras. Tá sendo dividido em 5 regiões do país, pra todo mundo poder ganhar do Brasil. E... mais uma vez, abraçando os livros, porque eu não posso abraçar vocês. Desculpa por não ter conseguido ir na Bienal. Infelizmente, período de estágio tá bem complicado. Vocês vão ver no vlog de estudos que vai vir ao ar. Mas, obrigada eternamente pelo carinho e pelo amor. É recíproco e eu acho que eu sinto ainda mais. Vocês literalmente fazem meu dia todos os dias. Obrigada por me deixar viver esse sonho.